ficou legal, pá. Só aquilo lá que eu falei que eu achei estranho, mas também não tem nada a ver. Tipo, nada a ver. E aí, pronto. Ô, louco, parça. Não, e a do Corinthians é muito feia, mano. Desculpa, mas aquilo lá. Não tem como eu perdoar. Cláudio Albuquerque. Ah, esse daqui eu já. Meus problemas de vizinho. Não chegou nada aqui, mano. Não chegou nada. Deixa eu ver o que o povo tá mandando aqui. Deixa eu ver se é. GG. Ô, louco, ó, o nome também. Não tem que dar risada. Não sinto cócega, mano. E aí, Gabi, é um. Esse daqui é o seu Instagram? Deixa eu ver. Store Dealer. Nino e Lívia. Esse que agora todo mundo posta isso. O jeito que ela desce. Dá 9. E a Aninha? Me responde uma vez aqui, mas. Ô pai, depois eu respondo, mano. Terminar a live aqui, pode pá? Terminar aqui eu respondo, sei lá, pra ficar de boa. Só que se tiver pagando de louco também ainda não respondo, não. Pode pá? Como é que é? Tá. Natália underline Z. Natália Galvão? Ô louco, Porto Velho segue. Vai. Toma uma